Eu tenho aqui um desconhecido. Esse cara aqui é o desconhecido. O cara que nunca viu sua empresa. E aqui eu tenho, e aqui eu tenho um cliente. Aqui eu tenho um cliente de primeira compra. Cliente primeira compra. Cliente primeira compra. Vamos ver o seguinte. O ticket médio do cliente desconhecido, ele é alto ou ele é baixo? ele é baixo. Por quê? Porque é mais difícil você vender para quem não te conhece. Então, ticket médio de cliente desconhecido é baixo. E o esforço para vender para esse cara? Esforço. Pô, você vai vender, você vai convencer alguém que não te conhece que você é uma pessoa idônea. É alto. Você tem muito esforço para vender um ticket médio baixo, que é o produto de entrada e o ticket médio do cliente de primeira compra esse cara já te conhece ele já confia em você então ele topa pagar mais pelo seu produto e o esforço bom ele já te conhece você tem um contato dele você tem um relacionamento com ele então o esforço é alto ou é baixo é baixo ah olha só que interessante então quando eu vendo para um desconhecido eu tenho um baita esforço e esforço tem nome esforço é o quê CAC, isso aqui é esforço. Cuja aquisição do cliente, quanto maior o esforço, maior o CAC. Você está gastando, gastando tempo, energia, dinheiro, visita, telefonema para fazer a venda. O esforço é alto, o CAC é alto também. Então, se eu tenho um esforço alto, meu CAC é alto, mas o ticket médio é baixo. Cara, é ingrato isso aqui. É muito ingrato. E o cliente de primeira compra, o esforço é baixo. Eu tenho o um WhatsApp do cliente, eu ligo para ele: Fulano, você não gostaria de. Eu estou ligando para ele, estou mandando mensagem para ele. E o ticket médio é mais alto porque ele já confia em você. Só que quem cuida de venda para desconhecido é. Quem cuida de venda para desconhecido é marketing, porque gera o lead e depois comercial 1, que faz a venda. E quem cuida de vendas para cliente, de primeira compra, para virar recorrente? Comercial 2. Aqui é comercial 2, aqui é comercial 1 e marketing. Então, o marketing. Ele gera um lead, uma oportunidade de negócios para um comercial 1 um fazer a venda. Só que essa venda tem um ticket médio baixo e um esforço alto. Depois que o comercial 1 um coloca o cliente de primeira compra para dentro da sua empresa, o comercial 2 assume. Só que o comercial 2 tem ticket médio mais alto e esforço menor. Então ser comercial 2 é mais vantajoso do que ser comercial 1. Um. Porque aqui o esforço é grande o ticket médio é baixo. Aqui o esforço é baixo o ticket médio é grande. Por isso que ser comercial 2 é plano de carreira do comercial 1. Um. Como é que funciona na empresa? Agora mudou um pouquinho por causa da quarentena. Mas antes da quarentena, como é que estava funcionando? Porque agora todo mundo em casa. Né? Comercial 1, um, quando você fizer 600 mil reais em vendas... Auto... Em receita, né? não de comissão para você, em receita, automaticamente você vira comercial 2. Automático. Automático. Fez 600 mil reais em venda? Virou comercial 2. Acabou. Isso é que faz com que o comercial 1, um, vendedor do comercial 1, um, que pode ser sua atendente, sua secretária, pense o seguinte: Cara, eu vou vender o dia inteiro. Eu vou trabalhar no fim de semana e não vou apontar hora extra. Não precisa. Por quê? Cara, porque o interesse é meu. Eu quero chegar logo a ser comercial 2. Porque o interesse é dele. E se ele não quiser, tá tudo bem também, não precisa. Eu não precisa, ah, não quero vender, não. Está tudo bem, vai demorar mais, ou então nem, talvez nem chegue. Mas você quer o cara que vai mais rápido. Você quer o cara que tá com a faca no dente. Você quer o cara que quer chegar logo lá. É esse cara que você quer. E vai ser fácil de você saber quem é esse cara. Você vai ver domingo o cara apontando vendo, oh, ó, vendi mais um. Pô, cara, mas hoje é domingo, vai descansar. Descansar o quê? Você tá louco, cara? Eu quero chegar logo aqui no comercial 2. Eu quero. A comissão aqui é muito maior, o salário aqui é maior, a, a mesa é mais confortável, a sala é mais iluminada, o ar-condicionado é melhor. Eu quero chegar aqui, cara. Eu quero ir logo pro comercial 2, não quero ficar marcando passo, não. E o cara do comercial, ah, acho que hoje eu vou para casa e tal. Tudo bem, pode ir, mas fica. Nem volta. Por quê? Porque você quer o cara que tá junto contigo na pegada, tá junto contigo na batalha, você não quer o preguiçoso, você não quer o cara que fica, ah, ó vida, ó dia, ó azar, o hard, né, a hiena, hard, lembra, você não quer esse cara, você quer o cara que tá na pegada, você quer o cara que tá ali, vê, o que que eu tenho que fazer, cara, vamos virar essa noite e vamos fechar essa meta, vamos, você quer esse cara, pede pizza e todo mundo ali, na luta, na guerra, você não quer o cara preguiçoso aqui. Porque esse cara é que vai virar comercial 2. E depois de comercial 2, sabe que ele vai virar? Ele pode virar teu sócio. Quem vai ser o teu sócio? Teus colaboradores, cara. Eles que vão ter seu sócio. Pô, acorda, mas eu vou ter sócio? Talvez você tenha. Talvez você abra participação. A gente vai fazer isso no ano que vem. Abra participação para os colaboradores serem teus sócios. Não é sócio com 50%, não. É sócio com 2%, 3%, 4%. Porque quanto mais você cresce, mais esses 2% representam para ele. E isso aí já é muito mais do que o salário dele. Então, é isso que você vai fazer. Você vai criar uma estrutura que ela se retroalimenta ao invés de você ficar empurrando aquele cara. Cara, você tem alguém que você tem que empurrar? Larga! Deixa o cara pra lá, pega um que você não tem que empurrar. Não dá! Você já tem coisa de pra fazer. Você vai ficar empurrando gente ainda? Esquece isso. Deixa o cara, fala, velho, vai ser feliz em outro lugar aqui. Não dá, aqui não tem como. Aqui eu quero gente que vá, não que fique empurrando. Essa estrutura aqui de comercial 1, um, comercial 2, financeiro e marketing, é uma estrutura campeã. É uma estrutura... E outra coisa, se você se você tiver a mesma pessoa com comercial e um, comercial 2, tudo bem, pode ser isso, tá? Dá certo também, só que toma cuidado para você não entrar em conflito de interesses. Por exemplo, aqui o esforço é pequeno, o ticket médio é alto. Aqui o esforço é alto, o ticket médio é pequeno. O cara pode falar o seguinte, cara, o que eu vou vender para gente desconhecida eu posso vender só para os clientes? Tudo bem. Legal, isso é verdade. O problema é que você deixa de colocar gente na boca do teu funil. Você deixa de colocar cliente novo, né? Porque chega uma hora que os clientes aqui compram tudo que você tem e acabou. E vai demorar para você construir uma nova base de cliente, aqui de cliente recorrente. Então você tem que ter sempre entrada. Por isso que eu falo, aqui é 60%, aqui é 40% dos clientes. Aqui é 30%, aqui é 70% da receita. Tá bom? Só para exemplificar comercial 1 e comercial 2 aqui.